Olá, que bacana, gente. Nesse sol gostoso, nós estamos na estação do inverno, mas parece que é verão. Mas eu estou trazendo uma coisa muito, muito interessante para você, empresários, aqui do Jardim Santo Antônio. O que que é, hein? É a sala do empreendedor. Convidando a vocês, mais de 1000 empresários, ser o nosso associado por apenas R$ 30,00 por mês, pago no cartão em 2 vezes. Que bacana, hein? O prazo que nós estamos dando é 6 meses e você vai renovando. Mas enquanto isso, eu quero mostrar uma empresa que acabamos de visitar, nosso amigão, Wilson França, contabilidade de França, aqui na Avenida João de Andrade, 1935, Jardim Santo Antônio. Essa empresa é maravilhosa, idônea, então nós estamos endossando a vocês que estão chegando aqui na Zona Sul para montar sua empresa, encerrar, transferir e tudo mais. É aqui no França Contábil, né? E queremos, enfim, mostrar agora as empresas que serão parceiros aqui na nossa produção. Agora, produção, mostra as empresas aqui que são ao lado do seu Wilson França.